Bom dia, galera. Estamos aqui mais um dia aqui. Estamos hoje com a Camila, minha aluna Camila, tá? A Nutri Camila, nutricionista. Tá? Ela vai estar fazendo a avaliação hoje na cadeira abdutora. Beleza, galera? Com ênfase em glúteo. Ela vai estar fazendo 12 repetições longa. Vai estar fazendo 12 repetições do meio para trás. Depois mais 12 repetições curtinhas. Vamos lá? Bora, Camila. 3, 2, 1, 1. Lá atrás. 2, 3, 4. Bem longo, ó. 5, 6, 7, 8, 9. Bora. 10, 11, 12. Do meio para trás agora. 1 e 2, 3, 4. Isso. 5. Só meio movimento. 7, 8, 9, 10. Bora, Camila. 11, 12, agora 12 curtinho lá atrás. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí! Boa! Top, galera! Dicas de treino.